Opa, tem algo aqui perto. Tem algo aqui perto, cara. Memória sobrenatural. Beleza? Mais uma vez aí nessa estrada horripilante, seguindo aqui, indo para a União dos Rituais. Ok, pessoal? Mais uma vez aí, estou indo lá pro local porque dizem que o pessoal se une lá, né? Fazem lá os despachos na sexta-feira. Não estou indo aqui numa sexta, hoje é uma segunda-feira. Mas acredito encontrar mais coisas lá. Bom, espero um dia estar indo numa sexta-feira nesse local e, no período mais tarde, encontrar alguém, pedir autorização, se é possível fazer uma filmagem com eles fazendo lá uma oferenda, um ritual, o despacho ao local. Hoje não vai ser este o caso, porque é uma segunda-feira. Provavelmente não encontrarei ninguém lá fazendo esse tipo de ato, mas espero um dia retornar aqui numa sexta-feira e conseguir encontrar e pedir a autorização sobre esse relato, ok? Mas espero encontrar algo hoje lá. Bora, partiu ir pro local.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, pois aqui é a união dos rituais. E eu peço licença aqui do local, pois aqui neste lugar, pessoas fazem comunicações com um lado do mundo do sobrenatural, com algo paralelo neste mundo, aonde a natureza é o lado paralelo em um plano de quem já se foi em carne humana. Pois neste lugar pessoas se comunicam com espíritos, com entidades, ofertando certas coisas, interagindo com algo que muitas pessoas passam na vida. Outros não sabem nem o que estão passando. Mas aqui, neste local, onde utilizam frutas, bebidas, flores, velas, alguns tipos de comidas, batom, é tudo utilizado para um ritual. Quem são essas pessoas que frequentam? Não sei. E nem procuro saber. Não é da minha conta. Cada um sabe o que faz e o que estão fazendo. Enfim, muitas pessoas têm a ligação de interagir com esses espíritos, com essas entidades, que dão certos nomes, assim por eles conhecidos. Olha isso, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Rapaz, tem o nome de uma pessoa, tem o nome da pessoa escrito aqui na perna todinha. Olha isso, ó. Ali também, ó. Quer dizer, é um cara, dá pra ver que é um homem, por quê? E aquele lá, com certeza, deve ser uma mulher. Olha o amarril aqui desfeito, ó. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Dá licença aqui, eu peço licença aqui do local. Ah, não falei, ó. Olha lá, ó. Tem um nome. Tem um nome. Tem o nome da mulher e tem o nome do cara. E aqui o amarril, ó. Olha isso, ó, o amarril, ó. Eu me recordo aqui neste lugar, exatamente, ó. Se eu não me engano, tava aqui, pessoal. Tava aqui, ó, se eu não me engano. Embolado e enrolado. Aonde a última filmagem aqui, eu não falei, não vou pôr a mão, porque isso não vem ao caso. Pois aqui neste lugar, aonde eu peço licença aqui do local, algumas coisas ainda estão da mesma forma. Outras é visível que foram feitas aqui. Pois eu não me recordo deste pote, deste essa oferenda feita aqui de barro e nem aquele prato lá de pimenta com as velas cercando. Pois quem recorda aqui das últimas vezes que eu estive, eu peço licença aqui, as moedas ainda estão no mesmo lugar, anel. Olha isso, pessoal. Tem anel aqui, ó. Os dinheiros ainda estão jogados aqui. Eu peço licença aqui do local. Como eu disse da outra vez, certo? Não estou mexendo em nada, porque aqui não vou pôr a mão em nada. São coisas feitas aí e eu respeito o local. Enfim, garrafas. E eu estou vendo até, eu peço licença aqui, eu estou vendo até um batom, cara. Olha isso, ó. E pelo jeito já faz um tempinho, hein? Ó a terra, ó. É impressionante ou não é?
as coisas ofertadas. Garrafas que estão quase sendo enterradas, mano. Do tempo que estão aqui, para vocês terem uma ideia. Outras que acabaram estourando, talvez por atividades no local. Ah! Isso aqui, nesse despacho aqui, ó, tem algo enrolado lá dentro, ó. Vocês estão vendo? E com a fita vermelha. Pois isso aqui, se desenrolar, com certeza vai estar lá dentro. Essa magia feita no local para alguma pessoa. Talvez nome, talvez algo até maligno. Enfim, preso ao local. Ele lá, com certeza, deve ser uma mulher. Olha o amarril aqui desfeito, ó. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Dá licença aqui, eu peço licença aqui do local. Ah, não falei, ó. Olha lá, ó. Tem um nome. Tem um nome. Tem o nome da mulher e tem o nome do cara. E aqui o amarril, ó. Olha isso, ó, amarril, ó. Eu me recordo aqui neste lugar, exatamente, ó, se eu não me engano, tava aqui, pessoal. Tava aqui, ó, se eu não me engano. Embolado e enrolado. Aonde a última filmagem aqui, eu não falei, não vou pôr a mão, porque isso não vem ao caso. Estou aqui para filmar e relatar o lado do sobrenatural. Correto? Respeito todas as atividades feitas e as intenções colocadas no lugar. Por mais que seja amarração, como aquilo lá que vocês estão vendo, de um casal, pessoas que tentam causar o mal para outras, certo? Olha isso. Como qualquer tipo de oferenda ofertada aqui o lugar. Para quem recorda, a última vez que eu estive aqui, pessoal, eu estava enrolado ali. E eu não abri. Como eu digo a vocês, como eu disse a vocês, não é o meu intuito vir aqui tentar desfazer certas coisas ou fazer certas coisas. O que eu faço é simplesmente uma filmagem e interajo com o meu lado de mediunidade no local. Sem dúvida. Quero que vocês olhem aí, ó, tá tudo parado, ó. Por quê? Eu estou sentindo que hoje eu vou ter uma comunicação forte aqui no local. Com certeza isso vai mexer forte. Enfim, estou aqui no local mostrando para vocês que alguém fez algo aqui, certo? Como vocês estão vendo. Quando eu cheguei, pessoal, eu vi que tinha marca de carro aqui, ó, que passou arrebentando, ó, dá uma olhada, ó. Jogou bem alto aqui, certo, ó. Ah, o Golf não, tá, não foi, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, do mesmo jeito que eu cheguei aqui, ó, ó as marcas do Golf aqui, ó. Ó a roda, ó, tá vendo? Do mesmo jeito que eu cheguei, joguei ela pra lá, ó lá, joguei ela pra lá e encostei aqui. Aí ficou, beleza? Agora existem marcas aqui, ó, ó. Olha onde passou esse carro. Esse carro passou bem em cima, estourando garrafa, ó, sei lá o que que foi aqui. Bom, o que veio aqui nesse lugar e fez e mostrou o que tava feito. Ó, isso... Eu não sei, pessoal, certo? Mas isso aqui tinha ligação com o que estava lá dentro, certo? Uma pessoa, uma mulher e um homem, tanto uma amarração para ficar juntos ou para desgraçar a vida do cara, bicho. Essa é a verdade. Entendeu? É isso. Infelizmente existe isso no ser humano. Ou tá ali para tentar fazer algo ou para arregaçar a vida do peão, entendeu? Mas enfim, não estou aqui para passar a vocês sobre esse tipo de coisa, porque tem muitas pessoas experientes no caso que já entendem o que eu estou falando. Mas estou aqui para tentar a comunicação com algo sobrenatural. Enfim, eu espero conseguir mais uma vez algo para vocês com um sentimento positivo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal, isso aqui eu não vou fazer o resgate. Porque isso aqui não vem ao caso... Já que existe nomes, existe um nome ali na perna aqui, ó, direita desse homem, certo? E lá na roupa da mulher o outro nome. Isso aqui é algo ligado, certo? Para diretamente a esses tipos de pessoa, aonde eu nem conheço. Enfim, passar mais um pouco mais aqui, pessoal,
pra mostrar pra vocês, ó. Certo? Despachos aí com pimentas, muitas garrafas antigas. Não parece ter algo novo aqui, certo? Deus me livre, olha isso, ó. Negócio de cigarro, sabe? Enfim, olha a situação que tá essa galinha. Depois daquelas últimas vezes que eu vim aqui, ó. Aliás, isso aqui não parece muito galinha, não. Tá mais parecendo um urubu. Você é louco. Enfim, tem garfos, etc, de coisas. Aqui tá mais apagado, ó, porque pelo jeito faz muito tempo que ninguém vem aqui, ó. Certo, ó. Ali também, ó, como eu disse, são várias garrafas colocadas seguindo a estrada. Pra cá também. Ali tem outro jarro, uma bebida que já faz um tempo ali. Aqui eu mostrei pra vocês da última vez, certo? São garrafas colocadas, cara. Olha isso, a quantidade de garrafa que vai seguindo o caminho. Como se fosse cerca, velho. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é horripilante. Você vai andando, não para. Os negócios vão seguindo. Pois o local aqui é a união dos rituais. São vários lugares, várias comunicações. Aqui para baixo eu não tenho certeza, mas com certeza também alguém já tentou fazer algo aqui para baixo. Aí, ó, você vai andando, ó. Olha isso, ó. E se eu continuar descendo, vocês podem ter certeza que haverá mais rituais aqui. São aquelas pessoas que se afastam um pouco mais para fazer as suas ações aqui no local. Porque aqui tem menos movimento também de carros. Opa, que tá acontecendo algo lá. Tá acontecendo algo lá, tá acontecendo algo lá, tá acontecendo algo lá perto do carro. Ah, olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. O que eu falei pra vocês? Hã? Olha isso. Quem é que está aqui próximo a mim? Interaja aqui, espírito. Apareça aqui. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Apareça aqui. Levante-se das trevas, espírito. De qualquer abismo ou poço que vós estiver. Levante-se e mostre a sua aparência aqui. Opa. Opa, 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 opa. Opa. Cara, tive o sentimento de algo aqui próximo. Ai, minha nossa. Eu lembro que eu entrei aqui nesse lugar. Mas aonde? Tem algo próximo a mim aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara, os caminhos. Os caminhos, cara. Quem é que está aqui próximo a mim? Interaja aqui, espírito. Quem é que está próximo a mim? Olha lá onde está queimando. Olha lá onde está queimando. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Oh,
aqui ao meu lado, cara. Cara, tinha algo ao meu lado. Você tem noção disso, cara? Minha nossa. Opa. Opa, eu vi algo lá. Eu vi algo lá, cara. Eu vi algo pra lá. Cara, é assustador ou não é? É assustador ou não é? Você é louco. Quem está aí? Quem é que está aí? Tem algo pra cá. Tem algo pra cá, cara. E tá me observando ali, ó. Está me observando. Eu já entrei aqui, mas parece tão diferente, cara. Eu acredito ter sido aqui, ó. Eu acredito ter sido aqui, ó. O sentimento é aqui. Apareça aqui, espírito. Tem algo aqui perto. Tem algo aqui perto. Opa! Cara, tem algo aqui perto de mim, cara. Tem algo aqui perto de mim, cara. Olha aqui, ó, parece que não tem mais espaço pra ir. Quem é que está aqui próximo a mim? Apareça aqui, espírito. Opa, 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 opa. Cara, algo me tocou ali, cara. Algo me tocou ali. Cara, pra mim deu, cara. Pra mim deu. Espalhados, pregos aos punhos, uma coroa de espinhos, sou bom de ter um rei.